Essa prévia, senhoras e senhores, é o novo Goku Super Saiyajin Blue. Gostei demais! Quando o life dele chega a zero, acontece essa animação que vocês estão vendo e ele volta pra partida. Nothing you think will hurt me. You ready? I'll destroy you. Check this out. I'll end this quickly. Let's finish this. Don't think so. Too easy. My time skip is unbeatable. Nós já temos um hit apelão no jogo e vai vir mais um, senhoras e senhores. Também gostei bastante desse personagem. Deixe aqui nos comentários o que vocês acharam desses dois novos.